Vamos lá, galerinha, a gente vai fazer historinha, vamos explicar. Aqui é a casa da moeda. A casa da moeda. Se o Mario bater aqui, ele vai hackear e vai saber que é moeda, que ele vai ganhar moeda. Aqui é a casa do Toad, que ele pode ganhar uma vida. Aqui é a casa da... Era uma... A gente achou que era mais... A namorada dele, mas eu achei que era irmã. Então aqui, ó, ele pode fazer uma troca, o Mario, se ele pisar aqui. E aqui, ó, se ele pisar o Mario aqui, ele vai girar. Aqui temos a... Eu chamo de Mob Trap. Aqui, se o Mario vir aqui, ele pode falar ir pra frente ou ir pra trás. Aqui é a árvore. Aqui é a árvore. Tem um Goomba aqui. Aqui é a área dos peixes. Onde os peixes ficam rolando e rolando. E aqui tá um baú. Um baú que nem ninguém sabe o que, que tem dentro dele. Então vamos pra historinha, pai? Vamos lá, galerinha. Ai, tá tão chato esse dia hoje. Ah, já sei. Eu acho que eu vou falar com a minha irmã se tem alguma missão pra mim. Irmã, o quê? Tem alguma missão pra mim? Sim, eu quero que você me traga 3 blocos rosas. Tá bom. Eu vou ficar bem aqui te esperando. Tá bom. Eu acho que tem um aqui, né? Só pode ter aqui um. Eu sempre ganho blocos de cores. Isso, eu acho que vai vir um rosa. Quem nunca viu um rosa? Um bloco rosa. Um bloco rosa! Agora eu vou ter que tirar esse bloco rosa. Que ela tá querendo. Ela tá querendo esse bloco rosa. É. Porque eu conheci esse lugar que vinha bloco de cor. Não, achei um. Tá bom. Obrigada. Agora onde tem mais? Onde será que vai ter mais? Pera, aquela árvore tá meio estranha. Tem um Goomba. Oi, Goomba, você sabe onde tem um bloco rosa? Sério, mas eu não vou te contar. Eu não sei onde... Não, eu sei onde está, mas eu não vou te contar. Ah, Dani. Matou. É, esse negócio tá meio estranho. Um bloco rosa! Um bloco rosa na árvore. Deixa eu fechar esse sistema. Que é isso? Quebrei o sistema. Dani, vou ter que reconstruir o sistema, porque o Toad quebrou o sistema. O Toad, ele quebrou o sistema. Agora sim eu vou entregar pra minha irmã, Obrigado. Aquele baú tá bem estranho, ninguém viu ele há anos. Vai ter que bater nesse peixe. Toma, peixe! Agora abri minha passagem. Pera, esse baú tá bem estranho. O que que é? Ah, esse negócio não abre logo. Aê! Mais um bloco rosa. E é o último que tá faltando. O 2. Tá, minha irmã. Abre cá. Agora o seu prêmio é um. Agora o seu prêmio está dentro de casa. Aí eu tô tão animado pra ver. Que você tá aí? Na minha casa. Vamos lá. Ah, vou pegar um cogumelo aqui, né? Eu vou pegar uns cogumelos. Porque faz tempo que eu não pego a plantação de cogumelo aqui, né? Minhas plantações de cogumelo. Posso fazer uma sopa de cogumelo. Vamos deixar ele aqui. Eu não quero ainda devorar ele. Deixa eu abrir minha porta. Olha a porta. Cadabra! O que tem aqui, será? Opa! Entrei! Não tem nada! Eu não sei o que, que ela me deu! Será que é alguma coisa? Não! Pera! Tem uma área que eu não fui nela! É Mob Trap! Por que eu não tô abrindo a porta? Eu vou ter que abrir a porta! Abra
Aí, abri. Agora eu posso sair. Ah, acho que só pode estar na Mobitrap, porque eu nem fui lá. Só fui na casa amarela. Vamos lá. Aqui, ó. Mobitrap. A nossa Mobitrap. A Mobitrap. Ai! Mobitrap tá aqui. Ai, que demora essa Mobitrap. Ela sempre demora. Não sabe por quê. Não tem nada na ilha vazia. Quem será? Quem é isso? Bomba! Bate! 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 Pera. O que, que dá pra fazer com esse negócio? E ele? Será que dá pra tirar? Bomba! Não dá pra tirar essa parte. Ah, ele... Que isso? O que tá fazendo? Que isso? Agora eu vou pet. Vai, bomba! Vai, bomba! Não, sai, sai de cima de mim! Sai! Sai de cima de mim! Sai! Sai! Eu tô na placa de volta! Vai! Meu Deus! Vou ter que acabar com você! Eita! Para! Que estranho! Legal! Gostei! Cara, esse é um presente! Oi, mãe! Oi! Ah! Nossa! Que estranho! Nunca vi um gumba na Mobitrap! A Mobitrap foi pra lá! Agora ninguém mais pode entrar lá! Ai, eu tô muito bravo. Agora eu posso voltar até lá. Porque eu estou vivo. Ah, vamos voltar pra casa. Casa dele. Só esperar. Tá, ele chegar. Ai, peixe chato. Morreu. Morreu esse peixe. Esse peixe morreu, pai. É louco, meu! E cachorro. Não dá. Deixa. Passei. Agora esse gol. Quero colocar esse bicho. Agora ficou tranquilo. Tá tranquilo? Aê! Muito bom. Agora eu vou começar comigo mesmo. Pá, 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 pá. Vai, Tati. Vai, Tati. Vai. Vamos começar comigo mesmo? Ai, vamos abrir a porta. E... Goma! Goma! O que que isso aí? Ah, tudo é muito chato. Eu só vou dar 1.490 blocos. Ok. Ainda tô aqui. Ainda tô aqui. Agora aí eu vou pular aí. Isso, tá, tô agora eu vou tirar os seus. Eu vou sentar em você. Agora eu vou sentar em você. Não tem placa. Tá aí, eu quero pegar sua placa. Vai lá. Se eu jogar minha placa muito longe, eu vou ter que ir até lá. Ah, Mobitrap, que? Ah, esqueci. Mobitrap. Eu não comando, eu não dá comando. É um Goomba. Oh, mas como deu isso? Ele anda. Ele anda. Ah, minha irmã, esqueci desse negócio, desse detalhe. Esqueci desse detalhe. Não sei por quê. Onde a gente tá indo? Lá é a casa minha irmã, né? Não. Pra pegar minha placa. Também vou poder pegar minha placa. Minha placa de volta. Não tão rápido! Vou colocar alguma aqui. Ah, não, eu sou preso agora.
vou cortar bem na minha vida. É, e vai ser horrível assim. Vai ser mais horrível. Então, galera, o Goomba ficou preso, né? E acho que ele vai ficar pra sempre ali, né? Mas deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Então, bye bye! Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E bye bye!